William si ricamera, come che William si ricamera per essere dentro il ricam? Ora rappresenta patria, l'ultimo carne, l'asilo di figlio di Guinea, tutti i bandieri che stanno in frente a me. Non è facile tutto, per dare qui a Bono Gintis, per i colleghi che vengono assistendo e quelli che non appoggiano tanto. E além de história ali na Marocco, muita prática de esporte? Bom, de esporte ainda praticar na mulher do livre. Nunca te abre meio tipo de se eu sou treino na escola de futebol. De sorte, tem um torneio, um jogo amigável, qual que está participando? O que é de melhor em campo? Qual que bolei tu? Bom, empenho. Pensa a nós que o jogo é melhor. E tipo na sua vida melhor em campo para. Bom, talvez capo no futuro, nem conseguir fazer algo, eu acho que vai ter que ir para o mas eu não estou a assim. Para o próximo jogo? E para continuar só apoiar colegas e defender a bandeira, porque nós estamos na pátria do Guinness, de Marrocos, nós estamos em outro país. Não vim para propósito de estudo, uma oportunidade, um clube nesse, para disputar tudo, para sentir bem. E aquilo é que não objetivo ali. Qual que mensagem que tem para a comunidade? Para colegas, para continuar a dedicar, para demais esforço. É importante para nós. Tranne scuola, tutto che sta facendo conosci di bene, non si intelleviato, non conosci di studio capace, pure ora mantieni, strella la cabeza, tutto che sta facendo non si intelleviato, che è molto importante. Non puoi spedire il camas, quando ho demasi sforzo, il caso è il football, per tutte le modalità e per tutte le attività che non ho partito con una continua serie di migliori. Equipa Perri, gioco di Aos, altro gioco, un garante di 3 punti. No, non garante vittoria. Infelizmente non più nella finalità, ma non garantì vittoria per il prossimo gioco. Importante. Se l'anno di non sta preparato, perché la, se non garantì vittoria, non garantì tutto. Non tiene talento perché la. Fique ligado à Rádio TV Bantabá e esteja informado e atualizado 24 horas por dia. www.radiobantabá.com